Olá, gente, bem-vindo você que está comigo aqui no canal e vem acompanhar o salmo do dia, o salmo da semana aqui. Eu salmodio com a Val, tá certo? Obrigado pelo seu carinho, viu? Então, nessa segunda-feira da quinta semana da quaresma, o salmo responsorial, o salmo 22 e 23, lindíssimo salmo, mesmo que eu. Nem, como é que é? Pera aí, gente. Mesmo que eu passe pelo vale tenebroso, nenhum mal eu temerei, estás comigo. Mesmo que eu passe pelo vale tenebroso, nenhum mal eu temerei, estás comigo. Este salmo responsorial está em Mi maior, tá certo? Tá muito alto, Valquíria. Abaixa o tom, viu? Você abaixa o tom, cante no tom mais confortável para você. Como que está esse salmo? Nós temos aqui quatro estrofes, sendo que verso duplo na primeira estrofe, verso duplo na segunda estrofe, terceira e quarta estrofe, quatro versos, tá ok? Mas vem comigo que nós vamos fazer bonito esse salmo para você. Mi maior. Mesmo que eu passe pelo da quinta semana da quaresma. Um grande abraço para você, compartilha com seus amigos e não se esqueça de se inscrever no meu canal.